Alexandre vai lá no esquerdo. Alexandre pintou, limpou, trabalhou com o Davi. Tocou pra trás, tava na cá. Vai marcar, tava, bateu. Tava ali, gol! Tava ali, gol! Gol! É da luz ao veneno! Tavares. O Marques vem aí para fazer a quarta cobrança para a Portuguesa. Na bola partiu Marques, gol da Portuguesa, mais um. 3-2 para a Portuguesa. Deu por trás no combate, Kaique adianta a jogada lá para frente para o Matheus Tavares. Enfiou para o Cezinho, o Davi já vai para a área. O Aderlan caiu sozinho, Matheus Tavares. Passa para receber de novo o Matheus Tavares. A bola para a área, chega Patrick. Perdeu, desarmado, olha a chance. Buscando a classificação, a América já está classificada. Olha o Marques. Gol da Portuguesa. O Marques teve tranquilidade na cobrança.